Brasília em Destaque. Foi uma iniciativa muito importante da Andifes, quando ela reuniu vários parlamentares do país para que a gente pudesse discutir também esta situação por que passa a universidade do Brasil inteiro. Então, dado o fato do Brasil estar passando por uma dificuldade financeira muito grande, uma dificuldade econômica, política, mas a gente deve resguardar a educação como um bem comum, como um bem necessário a toda a nossa população brasileira. E foi muito importante, por quê? Porque a Universidade Federal do Amapá necessita muito do nosso apoio e também muito de investimento, além das outras universidades pelo país afora. A educação é fundamental para que a gente possa garantir futuras gerações mais consolidadas e melhor preparadas para poder a gente garantir um Brasil mais justo e mais feliz. Brasília em Destaque.